Uma Crítica na TV está de volta com eleições suplementares. A gente dá continuidade essa semana à série de entrevistas ao vivo com os candidatos ao governo do estado. A ordem foi definida por sorteio, com a presença de representantes de todas as coligações. E o regulamento foi homologado no TRE. Todos vão ter o mesmo tempo, 8 minutos no total, para responder aos questionamentos. Nosso convidado de hoje é o Amazonino Mendes, da coligação Movimento pela Reconstrução do Amazonas. Candidato, boa noite para você. Seja bem-vindo aqui ao nosso estúdio. Ah, boa noite. É um prazer estar aqui. Estou pronto para as suas perguntas. Que bom, candidato. Nosso tempo começa a contar a partir de agora, 8 minutos na regressiva no cronômetro, que vai estar aparecendo ali no visor. Bom, candidato, o senhor estava afastado dessa administração pública já faz algum tempo, inclusive chegou a afirmar em entrevistas que não tinha pretensão de se lançar candidato novamente, que já tinha tido o seu momento. Por que essa mudança agora, voltar-se candidato numa eleição suplementar, apenas 1 ano de mandato? Foi por questões pessoais ou de cunhos do partido? O que o senhor pode dizer? Bom, na verdade, uma vez conversando com o Sarney, isso quando fui governador primeira vez, ele me disse algo. Ele disse: olha, Amazonino, o político só tem uma porta, a de entrada, não tem a de saída. Ah, é verdade. Mas eu tinha realmente me recolhido e retorno à liça, embora tenha dito tantas vezes: olha, continuarei político, morrerei político, porém não me candidatarei mais. No entanto, dadas as circunstâncias, isso que aconteceu com o nosso estado, o governador perdeu o mandato, junto com ele o vice, deu-se a vacância e, ao mesmo tempo, a constatação da pré-falência do estado. Uma situação extremadamente crítica, assustadora, a ponto de ameaçar, possivelmente, a regularidade do pagamento do servidor público. Fui procurado por terceiros, por políticos de expressão, e fizeram o convite. No fundo, eu queria, mas a lógica dizia: não, não vai, fica aqui no teu cantinho. Mas me recordei que durante os anos, logo passados os anos, eu vivia angustiado ali no meu recanto, vendo a vaca ir para o brejo, vendo as coisas erradas, a desconstrução de tudo que eu tinha feito, sobretudo da saúde pública. As agressões ao UEA, coisa assim que me dilacera, dilacerava a alma, o espírito, o sentimento. Isso pesou muito. E, bom, é 1 ano. Sim, 1 ano, mas 1 ano que você teria para colocar a casa em dia, arrumar a casa. Eu pensei: se o povo me deu 3 mandatos de governador, me deu esse cabedal, me deu essa experiência, me deu essa vivência, se eu vou desprovido de vaidade, se eu vou desprovido de interesses materiais, que não me interessa, se eu quisesse, já teria conseguido nos 3 mandatos. Então percebi que era mais do que a minha vontade, era uma convocação. Eu não podia fugir. Senhor, eu acho que eu ia me sentir mal, só um minutinho. Claro, fica com eu me sentir mal quando olhasse para meus netos. Eu teria fugido do momento mais importante que o estado dele estava pedindo, me convocando. Talvez a minha ausência pudesse significar dias mais graves, mais negros, mais duros, mais tristes para o estado. É isso aí. A verdade é essa. E, candidato, o senhor falou aí de 3 mandatos de governador, a gente sabe também que já foi 3 vezes prefeito, senador. Existe uma fórmula nova de fazer política? O senhor pretende uma renovação agora ou seguir a mesma linha de gestão? Olha, sabe que eu mais sonhei, que eu mais queria, que eu mais tinha vontade, assim, era de ser uma espécie de doutrinador para jovens. Né? Fazer muitas conferências, organizar grupos, fazer o jovem se interessar pela coisa pública, em alto nível, né? Dentro daquele conceito original da política,
dos gregos antigos. Não é? O processo político ele é extremamente nobre e necessário. Sem ele, o mundo não existiria, a sociedade não existiria. Agora, só que a política é muitas vezes vilipendiada, ela é desvirtuada, desnaturada, e tem muito a ver também com a qualidade cultural da sua gente, do seu povo, da participação ou não da juventude, sobretudo o jovem. Se lhe falta experiência, lhe sobra o quê? Idealismo, romantismo, essas coisas lindas e bonitas que constroem uma vida melhor para o povo. Candidato, no seu plano de governo, o senhor fala em abdicar de grandes obras, mas, ao mesmo tempo, diz que quer retomar algumas obras paradas, principalmente no setor ali de infraestrutura, aquelas que gerem mais empregos. Que obras seriam essas? Veja bem, não é praticamente obra. Não é obra, não. A grande obra é chegar no ser humano, na pessoa. Essa é a maior de todas as obras. Isso na educação, sobretudo na saúde. Não é isso? Essa é a grande obra. O que foi feito, todo o aparelho, todo o aparato montado a duras penas ao longo do tempo, modéstia à parte, onde eu contribuí bastante para prover a sociedade e o povo de um bem-estar, de uma situação melhor no uso dos serviços públicos, da segurança, etc. e tal, tudo foi para o espaço. Então, eu acho que a tarefa de um candidato agora de um ano é pelo menos buscar o que se perdeu. Vamos lá, vamos trazer de volta. Não é tarefa fácil, é uma tarefa que vai exigir muita determinação, muita paciência, muita competência, mas, sobretudo, mão firme e gerenciamento. Gestão, minha gente, gestão. A gestão é que fabrica as coisas, que produz as coisas. O sucesso é a boa gestão. Mas o senhor pensa em que obras nesse sentido? O que o senhor vai retomar nesse um ano? Veja, dá tempo para fazer a curto prazo? Está pronto, está feito, porque eu fiz vários. Quem mais fez? Se ele não funciona, você chega lá na porta do hospital e você volta, porque não tem médico, ou você não pode fazer a cirurgia, que não tem material cirúrgico, não tem remédio, não tem anestesista, não tem nada. Isso está errado. Tem que fazer voltar. Acontecia. Ele existia. Foi feito para quê? Para isso. Agora não existe mais. Mas essa então, estrutura vamos, que já existe vamos é suficiente? Vamos buscar novamente isso, vamos retomar. Segurança, você tinha uma relativa tranquilidade, você não tem mais. Vamos trabalhar, vamos lutar para aprimorar a polícia, dar à polícia o valor que ela tem. O policial tem muito valor. Nós precisamos entender, compreender e apoiar o policial. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é aparelhá-lo. E o terceiro ponto? É usar inteligência, não é inteligência cabeça. Isso ela sempre tem que estar presente em tudo. Mas um serviço de inteligência capaz de identificar, de antecipar a ação do crime. Esses são atos, são coisas modernas. Mas a reconstrução de que eu falo é exatamente, em primeiro plano, retomar o que nós tínhamos e que nós perdemos. Então, o candidato que chegar aqui e disser, não, vou fazer isso, vou fazer aquilo, como? O Estado está quebrado. Vai fazer com o quê? Você tem um ano só de mandato, um ano de mandato. A gente está acabando o nosso tempo. Como é que você vai construir, vai fazer isso e aquilo? Não é assim. Primeiro, conserta. A gente está acabando o nosso tempo. O senhor pode aí sintetizar agora em 20 segundos para a gente. Muito bem, muito obrigado a você que me ouviu. Estou com você, estou do seu lado, sofrendo como você, tentando interpretar seu sofrimento, tentando ser um instrumento da sua vontade. Mais do que nunca. Não é o amazonino. Muito obrigada. Que Deus permita que eu seja um bom governador. Peço o seu voto. Muito obrigada pela participação aqui no A Crítica na TV. Viu? Boa sorte para o senhor. Muito obrigado. E amanhã o nosso entrevistado é o candidato José Ricardo, do PT. Confira agora a agenda dos candidatos ao governo do Estado para terça-feira. Jardel Nogueira se reúne à tarde com moradores do bairro Nova Cidade. José Ricardo, pela manhã, faz panfletagem em uma empresa do Distrito Industrial, caminhada e panfletagem no bairro da Paz. À tarde, grava programas e à noite concede entrevista a uma crítica na TV e depois se reúne com lideranças da Zona Leste. Liliane Araújo, pela manhã, faz panfletagem e bandeiraço no Japim e participa de entrevista para um grupo de comunicação. À tarde, concede entrevista para a internet e à noite grava programas e faz reunião de campanha. Luiz Castro, pela manhã e à tarde, grava programas. À noite, concede uma entrevista. Rebeca Garcia, pela manhã, se reúne com oficiais da Polícia Militar e grava programas.
À tarde, visita uma empresa no Distrito Industrial, se une com representantes das indústrias concessionárias, com feirantes e faz caminhada no bairro Jorge Teixeira, na Zona Leste. À noite, se une com representantes de classes. Wilker Barreto, pela manhã, cumpre agenda na Câmara Municipal. À tarde, concede entrevista para um programa de TV e fez caminhada no bairro Coroado. À noite, se reúne com moradores. Amazonino Mendes, Eduardo Braga, Marcelo Serafim não divulgaram a agenda até o fechamento desta edição. E essa edição fica por aqui. Muito obrigada pelo seu prestígio. Amanhã eu estou de volta, logo depois do Cidade Alerta. Uma excelente noite para você e até amanhã.